Calma, tudo vai acabar bem, relaxa. Nessas horas que eu me arrependo de ter vindo pra cá. Depois daquele acidente na ponte. Para, sai! Deixa eu Para! Oi! Sai! Viu só o que vocês fizeram? Acreditar, meu amor. Acreditar? Acreditar em quê? Vocês topam todos. Iria pro jardim agora. Já viu? Brincava fazendo cadeia no copo. Copo? Mas que copo?